Olá, amigos! Eu sou Yasmin Madeira e nós estamos começando agora com o nosso programa Encontro com Jesus. São 5 minutos de mergulho no seu universo interior para a conquista de uma vida a cada dia mais sagrada, mais saudável, mais feliz. Eu convido você hoje a inspirar profundamente e, ao expirar, você pode sentir-se no lugar seguro da sua alma, no lugar tranquilo, em paz, onde apenas você e os benfeitores espirituais, Jesus, os espíritos puros, Deus, a fonte de toda a vida, podem entrar. Neste momento, você pode caminhar até encontrar um lago de águas translúcidas. Olhe para essas águas e você verá o reflexo seu nelas. Você, um ser criado por Deus, certamente com muitas vivências e virtudes já adquiridas, mas também com dificuldades, como todos os seres humanos que realizam o seu processo evolutivo na carne. Observe a sua imagem nessas águas e observe a paz, o amor que Deus tem por você. Você é filha, filho de Deus e, por conseguinte, traz todas as genéticas divinas em você. Observe-se nesta água, nesse espelho d'água e, neste momento, deseje ver o ser consciente, lúcido, o ser iluminado que já existe em você. Vamos pedir a Jesus que ao seu lado surja e que inspire você a desejar a paz que a sua consciência espiritual seja desperta. Olhe para essa água, veja a sua imagem e veja a sua imagem nimbada de luz com Jesus ao seu lado. Mestre divino de nossas almas, neste momento, que a tua paz seja comigo. Fale assim, que a tua paz, Senhor Jesus, seja comigo. Desperta a minha consciência para as coisas significativas da vida, que eu possa trilhar a minha existência em paz. Que toda a minha irmã humanidade seja neste momento favorecida com as energias de lucidez e de consciência desperta. Muita paz. Inspire fundo, retém o ar por alguns instantes e, ao expirar, retorne com a sua consciência desperta no seu corpo físico. Cuide-se bem e seja feliz.